com vocês, começando mais um vídeo aqui no canal, mais um quadro do nosso Café e Palavra, né? Onde a gente senta, medita um pouquinho na palavra do Senhor juntas, né? Trazendo um pouquinho da palavra do Senhor de aprendizado para as nossas vidas nos dias atuais, né? Eu amo esse quadro foi um princípio que Deus colocou no meu coração, um propósito, né? Que Deus colocou no meu coração de trazer algumas mensagens aqui para vocês que eu aprendo no meu dia a dia lendo a palavra do Senhor, porque a palavra do Senhor ela se renova a cada manhã e todo dia quando a gente lê a palavra a gente aprende mais um pouquinho, né? E como é bom a gente ouvir Deus falar aos nossos corações. Então esse quadro, né, para levar um pouquinho daquilo que eu aprendi na palavra para a vida de vocês e de alguma forma vocês serem tocadas pelo Espírito Santo, por Deus, né? Porque eu, Fran, não posso dar nada para vocês, mas aquele que me chamou, né? Aquele pode te visitar, ele que pode te levar alegria nesse momento do Café e Palavra que eu já entreguei nas mãos do Senhor, né? Que acima de tudo é um propósito que Deus plantou no meu coração. E mais uma vez nós estamos aqui então para aprender um pouquinho da palavra do Senhor, tá? Eu sei que esse é o horário do almoço, a qual vocês assistem o meu vídeo. Hoje é sexta-feira da Paixão, né? Então assim, chegando a Páscoa, trazer memória aí, né? O sacrifício do nosso Cristo feito na cruz do Calvário por nós, o nosso Salvador. Aquele, né, que mesmo sendo um pastor, foi como um cordeiro para o matadouro, né? Para misericórdia das nossas vidas. Então é um dia muito, muito especial, né? Pra gente lembrar mesmo do sacrifício que Jesus fez por nós. O quanto nós nos devemos renunciar às nossas vontades em favor dele, porque ele é merecedor de toda a honra e de toda a glória, né? Então, sexta-feira da Paixão é um dia que nós temos que trazer sim essa memória, né? A Páscoa deve ser lembrada, né, pelo seu verdadeiro sentido. Então, isso é muito importante, né? E nada melhor do que aprender um pouquinho mais da palavra do Senhor nesse dia tão especial. Apesar de que hoje nós vamos estudar outro contexto, nós iremos meditar em outra parte aqui, outra passagem da Bíblia, né? Mas que também vai nos trazer renovação nesta tarde, eu acredito, né? Então eu sei que você está me assistindo na hora do almoço, me coloca aí no cantinho da sua cozinha, vai fazendo o seu almoço ou vai arrumando a sua cozinha e vai ouvindo o vídeo. Se você está arrumando a casa, coloca o fone, vai ouvindo a palavra, né? Para que Deus possa falar ao teu coração nesta tarde, tá bom? Então vamos começar? Vamos lá então para mais um Café e Palavra. Antes de começar a ler aqui a nossa passagem que nós vamos estudar hoje, se você gosta do Café e Palavra aqui no canal, deixa um joinha que isso me ajuda muito. E aí eu vou saber que você gosta desse conteúdo, posso trazer, né, continuar trazendo mais vezes. Eu vou continuar trazendo, apesar dos comentários, apesar das visualizações, é muito mais do que isso, né? É propósito mesmo. Mas se você conhece alguém que está precisando de uma palavra, que é a palavra que nós vamos estudar hoje, envia para ela esse vídeo, talvez Deus pode falar ao coração dela, levando um pouquinho de paz, tranquilidade, fé, renovando as esperanças nesta tarde com essa mensagem de hoje. É como eu disse, tá, gente? É Deus que nos capacita, porque eu não sou nada se não fosse as misericórdias do Senhor. Então, aquilo que eu vou passar para vocês é aquilo que eu aprendo na palavra dele, é o que ele fala comigo, e de alguma forma eu gosto de passar para vocês do modo que eu entendi e no modo que eu aplico na minha vida no dia de hoje, tá bom? Essa palavra que eu vou trazer aqui pra vocês, eu já até ministrei na minha congregação, né? Eu já levei lá pra igreja, já preguei acerca dessa palavra, mas Deus me moveu a trazer aqui pro Café e Palavra pra gente poder estudar um pouquinho, tá? Eu até coloquei como título hoje desta palavra, eu até escrevi aqui pra me não esquecer, gente, eu coloquei como título: A Grande Fidelidade de Deus se Demonstra nas Pequenas Coisas, tá? Então nós vamos estudar sobre a fidelidade do Senhor nas nossas vidas através das pequenas coisas, porque muitas pessoas ficam esperando coisas grandes, achando que Deus só opera em coisas grandes, coisas milagrosas, né? Mas na verdade Deus opera em cada detalhe da nossa vida, ele é fiel para cumprir em cada momento, em cada detalhe, mesmo que pequeno que for, ele tá ali agindo com as mãos poderosas dele, né? Então hoje nós vamos estudar no livro de Daniel. Se você tem a sua Bíblia, depois você quiser grifar essa palavra, tá? É uma palavra muito bonita que fala acerca, né, sobre os companheiros de Daniel julgado na fornalha de fogo. É uma palavra muito conhecida, você já deve ter ouvido falar sobre ela, mas eu quero trazer hoje na nossa tarde pra gente meditar um pouquinho, tá?
Eu vou começar lendo a partir do verso 18. Nós vamos ler Daniel capítulo 3, a partir do verso 18, 19. Mas depois, com calma, você pode ler todo o contexto, né, dessa meditação, que vai ser muito bom para você, tá? Então nós vamos ler a partir do verso 19, que diz assim: Então, Nabucodonosor se encheu de fúria e, transtornado o aspecto do seu rosto contra Sadraque, Mesaque e Abidnego, ordenou que se acendesse a fornalha 7 vezes mais que se acostumava. Ordenou aos homens mais poderosos que estavam no seu exército que atassem a Sadraque, Mesaque e Abidnego e os lançassem na fornalha de fogo ardente. Então estes homens foram atados com seus mantos, suas túnicas, chapéus e suas roupas e foram lançados na fornalha sobremaneira acesa. Porque a palavra do rei era urgente, a fornalha estava sobremaneira acesa. As chamas do fogo mataram os homens que lançaram de cima para dentro Sadraque, Mesaque e Abidnego. Esses 3 homens caíram atados dentro da fornalha sobremaneira acesa. Então, o rei Nabucodonosor se espantou e se levantou depressa e disse aos seus conselheiros: Não lançamos nós 3 homens atados dentro do fogo? Responderam ao rei: É verdade, ó rei. Tornou ele e disse: Eu, porém, vejo 4 homens soltos que andam passeando dentro do fogo, sem nenhum dano, e o aspecto do 4º é semelhante ao filho dos deuses. Então, se chegou Nabucodonosor à porta da fornalha, sobremaneira acesa, falou e disse: Sadraque, Mesaque e Abidnego, servos do Deus Altíssimo, sai e vinde. Então Sadraque, Mesaque e Abidnego saíram do meio do fogo. Ajuntaram-se os sátrapas, os prefeitos, governadores, conselheiros do rei e viram que o fogo não teve poder algum sobre os corpos destes homens. Nem foram chamuscados os cabelos da sua cabeça, nem os seus mantos se mudaram, nem cheiro de fogo passara sobre eles. Falou Nabucodonosor e disse: Bendito seja o Deus de Sadraque, Mesaque e Abidnego, que enviou o seu anjo, livrou os seus servos que confiaram nele, pois não quiseram cumprir a palavra do rei, preferindo entregar o seu corpo a servir e adorar a qualquer outro Deus, senão ao seu Deus. Portanto, faça um decreto pelo qual todo povo, nação e língua que disser blasfêmia contra o Deus de Sadraque, Mesaque e Abidnego seja despedaçado. As suas casas sejam feitas em monturo, porque não há outro Deus que possa livrar como este. Então, o rei fez prosperar a Sadraque, Mesaque e Abidnego na província da Babilônia. Louvado seja Deus, essa palavra é muito forte, né? Só de ler ela, meu coração fica... Meu Deus do céu, profundamente, como eu digo, é perplexa com o poder do nosso Deus e de como ele trabalha na vida daqueles que se mantêm fiel ao Senhor, né? Então, quando nós vamos olhar aqui, né, para essa passagem bíblica, quando vocês forem ler todo o contexto ali dessa passagem bíblica, nós vamos ver que naquela época, né, lá na Babilônia, tinha vários deuses que eram adorados. E muitos tinham inveja desses 3 homens, né, que eram amigos de Daniel, pelo fato de que esses homens, eles tinham muita sabedoria, eles eram prósperos, né, eles começaram a ficar famosos na Babilônia e o rei, né, ele gostava muito, tanto de Daniel quanto desses meninos, né, que vieram como cativos, né, para trabalhar como escravos, né, como servos lá na Babilônia. A gente conhece a história, né, de quando o povo foi tirado da sua terra, foi levado como cativo para a Babilônia, né, e Sadraque, Mesaque e Abidnego, né, que na verdade é Azarias, Ananias e Misael, eles trocaram o nome pelo fato que na Babilônia o nome ficou diferente, né, mas na verdade o nome deles mesmo, na terra deles, né, era Misael, Ananias e Azarias, que depois ficou sendo Sadraque, Mesaque e Abidnego na terra da Babilônia, né. Então, houve um decreto, o rei cria um decreto que se quando começasse a tocar os sinos, tamborins, os instrumentos musicais daquela época, todos tinham que se curvar ao Deus, né, que ele tinha feito, a estátua que ele tinha feito. Naquela época, o rei Nabucodonosor, né, ele tinha um império muito forte, ele era um rei muito forte, né, ele foi o rei, digamos assim. Então ele cria uma estátua dele mesmo, né, uma estátua muito grande para que todos o adorassem. E aí quando fosse tocar as trombetas, tamborins, instrumentos musicais, todo o povo tinha que se prostrar diante daquela estátua. Porém, né, Mesaque, Sadraque e Abidnego sabiam que
só deveria adorar a um só Deus, o Deus de Israel, né? Aquele que o chamou, aqueles que eles o serviam, né? E a palavra do Senhor é bem clara, quando Deus escreveu os 10 mandamentos, né? Quando ele fala com Moisés, ele coloca lá nos 10 mandamentos, não adorarás outros deuses, né? E claro que quem segue a palavra do Senhor seguiu isso fielmente. E aí na hora que Nabucodonosor fala para esses jovens o que aconteceria com eles, né? Porque na hora que começava a tocar aquilo, eles não se prostravam, eles continuavam normais, porque eles só se prostravam diante do Deus a quem eles serviam, a quem os chamou, né? E aquilo, com certeza, na época, eu fico imaginando que ficou incomodando aquelas pessoas que já tinham ali um certo ciúme, que já tinham ali uma certa inveja, porque a gente sabe que aqueles que são escolhidos do Senhor, nós que somos escolhidos do Senhor, nós somos a luz do mundo e o sal da terra, né? E o sal, ele vem para temperar, ele vem para fazer a diferença. Se você come uma comida sem sal, uma comida insossa, é uma comida sem graça, é uma comida que não tem valor. Mas uma comida muito bem temperada, ela é elogiada, ela é degustada muito melhor, porque é uma comida muito gostosa, né? Então nós somos o sal da terra justamente para isso. Nós viemos temperar o mundo, né? A gente veio deixar o mundo mais gostoso, né? Com o sabor de Jesus, com o sabor de fé, com o sabor da alegria que Jesus tem, né? Porque a partir do momento que nós aceitamos Jesus na nossa vida e ele mora em nossos corações, nós somos a luz do mundo. E aonde há luz não há trevas, né? Então aonde tem tristeza e a gente chega, tem que saltar a alegria. Porque a palavra do Senhor que diz que a tristeza mediante a Jesus, ela salta de alegria. Então aqueles meninos, eles tinham um brilho especial, eles tinham uma luz diferente, né? E claro que as pessoas começaram a invejar, começaram a cobiçar o que aqueles meninos tinham. De alguma forma eles queriam o atacar, queriam prejudicar aqueles meninos de alguma forma. E prejudicar eles viram que eles adoravam um só Deus. O modo de prejudicá-los foi o quê? Falar com o rei que eles não estavam se prostrando, né? Eu imagino que chegaram até Nabucodonosor e disseram, olha, rei, tu que é o rei mais forte, o rei soberano, aquele que faz e acontece, né? Infelizmente, quando toca os tamborins, as músicas e tudo mais, os três jovens, né, que te servem, que estão cativos da terra, que vieram cativos, né, da terra de Israel, eles não estão te adorando, eles não estão se prostrando ao Senhor, né? E o rei Nabucodonosor ficou, imagino eu, furioso, porque o que ele mandava era lei, era um decreto, né? E aqueles jovens não se prostraram. Então eu imagino que o rei Nabucodonosor chegou até aqueles jovens e perguntou, mas por que vocês não estão me adorando? Por que vocês não estão se prostrando quando chega a hora de me adorar, né? E aqueles jovens viram para aquele rei e falaram, olha, nós só adoramos ao nosso Deus. Nós só adoramos o rei de Israel, o Senhor dos Exércitos, né? Nós não adoramos a outros deuses e nós não vamos nos prostrar a outro Deus. Então aquele homem, com grande fúria, né? Ele vira para aqueles jovens e fala, olha só, se da próxima vez que tocar os tamborins, as trombetas, os instrumentos de cordas e vocês não se prostrarem àquela imagem, né? Vocês serão lançados na fornalha de fogo. Então, aqueles jovens viram, né, para aquele rei e fala: nós poderemos ser lançados na fornalha de fogo, mas nós só adoraremos e prostraremos ao nosso Deus. Nós não nos prostraremos aos outros deuses. E eu imagino que naquele momento, o rei deve ter dito para ele: mas e se eu jogar vocês na cova e Deus não livrar vocês? E se vocês morrerem, né? E eu imagino aqueles jovens falando: se ele nos livrar, amém. Mas se ele não nos livrar, amém também. O que importa é que eu vou continuar servindo a esse Deus com toda a minha vida, com toda a minha força, porque eu sei da força do meu Deus, eu sei quem me chamou, eu conheço a verdade do meu Deus. E o que que isso quer mostrar na nossa vida, gente? É que não importa a situação que nós estejamos enfrentando, ele continua sendo Deus, né? Ele continua sendo Deus. Lembra quando a gente estudou aqui sobre Jó? Que eu falei sobre Jó, tudo que Jó estava acontecendo, e quando a mulher falou para ele amaldiçoar logo aquele Deus e morrer, ele disse, fala como umas louca mulher, porque o meu Redentor vive, né? Se eu vim a esse mundo nu e eu voltar para ele nu, amém, se ele fizer, ele é Deus, se ele não fizer, ele continua sendo Deus. E eu imagino que aqueles jovens tinham esse mesmo pensamento, se Deus fosse capaz de livrá-los da fornalha de fogo, amém,
Mas se não, eles iriam ser salvos, iriam estar na glória com o Pai Celestial. Então, o que nós aprendemos e trazemos como aprendizado para a nossa vida é que, independente da luta, da tempestade, do deserto que você esteja enfrentando, Ele continua sendo Deus. E se Ele permite que nós enfrentemos coisas desafiadoras e difíceis na nossa vida, é permissão do Senhor? É permissão do Senhor. Ele sabe o que faz, gente. Os planos do Senhor são maiores e melhores que o nosso em todo o tempo. Deus é soberano, Deus é sábio, Ele sabe o que fazer de melhor para as nossas vidas. Então, se Ele tem te aprovado, se Ele tem te provado, é para te trazer a aprovação. Tudo que Deus nos prova é para trazer a aprovação para a nossa vida, é para trazer aprendizado, é para nos tornar mais fortes e mais dependentes do Senhor. Porque muitas pessoas deixam de ser dependentes do Senhor porque começam a se achar donos de suas próprias vidas. Eu faço e aconteço, eu busco e acontece, se eu quiser isso eu vou conseguir. Não, a gente só consegue as coisas pela misericórdia do Senhor. A gente só faz as coisas pelas misericórdias do Senhor. Ai de nós, se não fosse o grande amor e a misericórdia do Senhor nas nossas vidas. Ai de nós, se não fosse o grande amor de Deus sobre as nossas vidas. Nós não seríamos nada. Nós seríamos como uma folha seca, onde o vento levaria para qualquer lado. Nós seríamos como uma árvore que é plantada sem raiz. Qualquer ventinho que viesse, aquela árvore cai, quebra sua raiz, seca e morre. Nós seríamos assim. Nós só somos fortes no Senhor. A palavra do Senhor é bem clara. A nossa força vem do Senhor. A nossa alegria vem do Senhor. Nós somos totalmente dependentes dEle. Mas infelizmente tem pessoas que, quando começa a ter coisas, esquece. Esquece quem as chamou, esquece quem pode fazer, começa a se achar, a se colocar. E aí Deus tem que mostrar, epa, só eu que devo ser adorado, né? Só eu que sou, né, o soberano. Ah, se não é eu, não é eu, porque Ele não divide a glória dEle com ninguém. A palavra do Senhor é bem clara, Ele não divide a glória dEle com ninguém. Então aqueles meninos estavam ali, com um desafio em sua frente. Mas eles não se prostraram. Sabe por que eles não se prostraram? Porque eles tinham uma verdade. Eles serviam a um Deus que os chamou. E nós, hoje, nos dias atuais, será que nós estamos defendendo a nossa verdade? Será que nós estamos defendendo a verdade do Senhor? Não a minha, a sua verdade, mas a verdade do Senhor? A palavra do Senhor, ela não muda. O que está escrito aqui e ela será feita e é verdadeira até a consumação dos séculos, até os últimos dias. A palavra do Senhor é viva, verdadeira e eficaz. Isso aqui não muda. Os tempos mudam, as décadas mudam, tudo pode mudar, mas a palavra do Senhor é imutável. Ela não muda e o que está aqui, está aqui. Então, Sadraque, Mesaque e Abidnego, eles tinham uma verdade. E eles não se prostraram mediante aquele soberano com medo do que podia acontecer. O que acontece? Muitas pessoas acham que ao servir Jesus, a vida vai ser muito mais fácil. E na verdade não é assim, né? A Bíblia fala que no mundo teríamos aflições. Mas tende bom ânimo, porque eu venci o mundo e vós também vencereis. Foi isso que Jesus deixou escrito para nós, né? Ele não disse na palavra dele, olha, vai ser muito fácil. Me aceita que vai ser mamão com açúcar. Tudo na sua vida vai ser bom. Quando você me aceitar, você não vai ter mais doença. Você não vai sofrer mais. Você não vai passar por dificuldade financeira. Você não vai sentir tristeza. Você não vai sentir dor. Ele não disse isso. Ele disse que com ele o fardo seria leve. Por que ele falou isso? Porque quando nós temos Jesus, menina, a gente passa pelo que passar, as pessoas nem entendem o porquê que a gente está feliz com tanta luta que a gente está enfrentando. Porque nós temos o sal na nossa vida, a luz na nossa vida, aquele que muda o nosso jeito de pensar, de ver, de ouvir, de falar e de tudo. E nós temos uma verdade, e nós temos que guardar essa verdade e firmar a nossa verdade, independente do que nós estejamos enfrentando e de quem nós vamos enfrentar. Mas a verdade é a verdade. Você não tem que mudar o seu jeito de ser, naquilo que você acredita, pela situação do contexto do que está acontecendo. Aqueles meninos, mediante a todo o império, eles poderiam ter medo. Eles poderiam retroceder. Adorar ali, não vamos adorar, porque senão a gente vai morrer. Não. Eles sabiam
Eles sabiam da sua verdade e eles defenderam aquela verdade até o fim. E eles disseram: se o Senhor, se o nosso Deus quiser nos livrar da fornalha do fogo, ele tem poder. Mas se ele não nos livrar, amém também, né? E o rei fica furioso com aquilo. O rei fica tão furioso que ele manda aquecer a fornalha 7 vezes mais. 7 vezes mais é que ele manda aquecer aquela fornalha. Então aqueles meninos, com todo aquele império assistindo, porque eles foram assistir. Porque assim, o inimigo, ele gosta de ver a nossa luta e ele gosta de ter plateia. O inimigo é assim, ele gosta de ter plateia. É por isso que nós temos que ficar firme na palavra do Senhor e mostrar para o inimigo que aonde Deus habita não tem plateia para o inimigo. Porque não vai ter mesmo. Não tem plateia para a tua derrota. Tem plateia para a tua vitória. Mas para a tua derrota, não vai ter. Não vai ter, porque Deus é maior, aquele que te chamou é maior do que problema, é maior do que a astúcia do inimigo contra as nossas vidas. E ali estava todo aquele império, esperando para aplaudir a derrota daqueles 3 meninos. Eu fico imaginando aqueles homens, né, que foram lá levar essa notícia para o rei Nabucodonosor, aqueles homens olhando aquilo e falando: olha, nós vencemos, agora acabou para esses rapazes, a morte chegou para eles. Mas eles não sabiam que naqueles meninos tinha vida, e vida com abundância, porque aquele que tem Deus tem vida, e vida com abundância. Então a Bíblia conta que aqueles homens que foram lançar, né, Sedraque, Mesaque e Abidinego na fornalha, nem mesmo chegaram perto da fornalha e já morreram queimados, e eles foram julgados lá dentro. E passa um certo tempo, Nabucodonosor olha lá dentro e ele pergunta para os homens: mas nós não julgamos 3 homens lá dentro? E eles respondem: sim, meu senhor, nós julgamos 3 homens lá dentro. Mas por que eu vejo 4? E ele parece com o Filho de Deus. Olha a soberania do nosso Deus. Olha como o nosso Deus é maravilhoso. Glória a Deus, louvado seja Deus. Aqueles meninos não se prostraram, aqueles meninos não mudaram a sua verdade, eles não se corromperam com aquilo que o rei queria, mas eles fizeram a vontade de Deus. Eles se posicionaram e continuaram fazendo a vontade de Deus. E Deus mostrou para todo o império quem estava na vida daqueles meninos, quem aqueles meninos serviam com todo o coração. E então, Nabucodonosor manda chamar aqueles rapazes. E aqueles rapazes perguntam para ele o que havia acontecido lá. E eles saem com as suas mantas, com seus cabelos normais, sem nenhum dano. Sem nenhum dano, numa fornalha 7 vezes mais aquecidas. Enquanto aqueles que só chegaram à beira da fornalha já morreram queimados. E então, Nabucodonosor cria um decreto que era para só adorar ao Deus de Sadraque, Mesaque, Abidinego. Ele pergunta: quem é esse Deus de vocês? E ele cria esse decreto. E por eles se posicionarem na verdade do Senhor, aquela plateia que estava ali para assistir a morte daqueles meninos, assistiram à vida, e à vida com abundância. Porque o decreto que era para todo o império adorar a um homem, a um Deus pagão, foi mudado. Foi criado um decreto para adorar a um só Deus. Quem é esse Deus? O Deus dos exércitos. O Deus de Sadraque, Mesaque e Abidinego. O Deus de Isaac, de Jacó e de Abraão. O Deus de Israel. O mesmo Deus que te escolheu. O mesmo Deus que te chamou. Esse foi o Deus que caminhou na fornalha de fogo juntamente com Sadraque, Mesaque, Abidinego. Sabe por quê? Porque eles se posicionaram. Eles mostraram para aquele rei quem era o Deus deles. Eu conheço o meu Deus. Eu vou continuar fazendo a vontade do meu Deus. Não importa o que venha. Não importa o que se levante. Não importa a luta, o deserto, a tempestade que eu vá enfrentar. Mas eu sei que esse Deus está comigo. Eu sei que o Deus que me chamou está comigo. A fidelidade do Senhor nas pequenas coisas. No ato deles não se prostrarem ao rei Nabucodonosor,
Deus os honrou. E aquela plateia que estava ali para aplaudir a derrota, teve que aplaudir a vitória. De pé, porque quando Deus faz algo na nossa vida, o inimigo tem que ver, o inimigo tem que rastejar, se humilhar, porque ele viu que aquilo que ele tentou levantar para apagar a nossa fé, para fazer você morrer espiritualmente, para você se afastar dos caminhos do Senhor, não deu certo. Você prevaleceu, você continuou firme e Deus te honrou. Deus te honrará. Continue firme na sua verdade. Não mude a sua verdade. Não mude a sua verdade. Não se contamine com o mundo. Não se prostre às coisas deste mundo. Continua firmada na rocha, minha irmã. Continua firmada naquele Deus que te chamou. E não importa aquilo que você esteja enfrentando, eu sei que dói. Eu sei que é difícil. Vocês acham que aqueles três meninos eram seres humanos. Sim, quando eles foram jogados na fornalha, eu acho que dentro deles eles estavam amedrontados, eles estavam apavorados, pensando no que iria acontecer. Mas mais do que o pavor, mais do que o medo, era a fé daqueles meninos. Então, eu sei que dói. Eu sei que é difícil. Gerar testemunho dói. Eu sei que o deserto não é fácil. Eu sei que às vezes a tristeza é tão grande que fica difícil sorrir. Eu sei disso, mas eu também sei que aquele que nos chamou é poderoso para fazer tudo. Ele é o nosso esconderijo. Ele nos cobre com as suas penas e debaixo das suas asas nós estamos seguros. Assim fala o salmista Davi fala: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu escudo e a minha fortaleza. E debaixo de suas asas eu estarei seguro. É assim que a palavra de Deus nos fala. É assim que a palavra de Deus nos guia para continuar firmados nela, para continuar confiantes nela. Manter a nossa fidelidade diante ao Senhor resultará grandes milagres, grandes recompensas em nossa vida. Deus nos honrará quando nós somos fiéis ao Senhor. Fiel no pouco, seja fiel no pouco, que no muito Ele te colocará. A palavra do Senhor é bem clara. Então, minha irmã, continue fiel, o Senhor está doendo, vai caminhando com dor. Está difícil, vai caminhando na dificuldade. Está no deserto, vai caminhando no deserto. Está na escassez, vai caminhando na escassez. Mas continua fiel ao Senhor. Porque se nós mantermos a nossa fidelidade, Ele nos honrará. Ele nos colocará de pé novamente. Ele colocará. Apóstolo Paulo diz que o mundo jaz no maligno. O que ele quis dizer com isso? Ele quis dizer que o mundo já está maligno. O mundo lá fora já está escravizado na mão do inimigo. O que eles acham que é felicidade não é felicidade. É escravidão. Nós somos livres. Nós escolhemos, nós fazemos as nossas escolhas. Agora essas pessoas que estão dominadas pelo maligno, elas não têm mais nem o livre-arbítrio de suas vidas. São pessoas que estão viciadas, seja na droga, seja na bebida, seja na prostituição. Estão ali à mercê da mão do inimigo, eles já estão no maligno. São pessoas que não têm o livre-arbítrio nem de querer e poder fazer o que elas querem. O seu vício, o seu pecado é muito maior do que a sua própria vontade. Nós sim, nós somos livres, porque nós escolhemos todos os dias como nós vamos levar a nossa vida, como nós vamos guiar a nossa vida. Nós somos livres no Senhor, nós somos livres em Jesus, porque Ele nos libertou. Ele nos deu esse espírito de libertação. E apóstolo Paulo diz que o mundo já está no maligno. Então nós não podemos deixar que o mundo nos influencie, nós não podemos deixar que o mundo entre no nosso coração, que o mundo entre na nossa casa, que o mundo entre na nossa família, que o pecado entre na nossa vida como se fosse algo normal, algo comum. Não tem que ser diferente. É nós que temos que influenciar o mundo com a nossa fidelidade a Deus, permanecer firme. Não mudar a nossa postura mediante a nada, nem etnia cultural, nem etnia política, nada. Nós temos que perseverar, não importa, gente, o que A tá falando, o que B tá falando, o que importa é a verdade do Senhor. Aqueles meninos tinham uma etnia cultural, tinham uma etnia política ali diante deles, para eles adorar somente a um Deus. Mas eles manteram a sua verdade. Não, eu vou adorar somente ao meu Deus, porque isso é mandamento deles. E ao
ao prezar a sua fidelidade ao Senhor, Deus os colocou em posição de honra. Deus os honrou. Aquele império todo viu o grande milagre que Deus fez na vida daqueles meninos. E não é diferente na nossa vida. Deus nos honrará se nós mantermos a fidelidade ao Senhor. Se nós não nos prostrarmos ao pecado. Se nós não nos curvarmos ao que o inimigo quer que nos curve. Não. Vamos curvar somente para adorar ao Senhor. Somente para pedir, para buscar ao Senhor enquanto nós podemos achar, até que Ele venha buscar a sua igreja e nós seremos, né, um corpo celestial morando com Ele no céu. Mas até lá, lute com todas as suas forças para você se manter fiel ao Senhor. E lembre-se que se você for fiel ao Senhor, Ele te honrará. Ele te colocará em lugar de honra. Então, se está difícil, continua com a tua fidelidade. Tá? Se tá doendo, continua com a tua fidelidade, porque aquele que te chamou, é ele que vai te dar a vitória, é ele que vai fazer um milagre na tua vida. E lembre-se, não importa o problema, a dificuldade, o deserto, ele continua sendo Deus. Céus e terras hão de passar, mas a palavra do Senhor não passa. Ele não é filho de homem para mentir e nem para que se arrependa. Aquilo que ele falou, ele vai cumprir. Então, se ele disse que ele cuida dos seus, ele cuida. Se ele disse que ele venceu o mundo e você vai vencer, você vai vencer. Porque ele é o nosso socorro bem presente na hora da angústia. Então, ele é o nosso Senhor e nada nos faltará. Então, continua perseverante no Senhor. Continua confiante no Senhor. Que o milagre vai chegar à tua casa. O milagre vai chegar no teu coração. Amém? É isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um Palavra e Café. Eu sinto o gozo do Senhor em meu coração. A alegria, o Espírito Santo dele nos envolvendo neste momento. E eu peço ao Senhor também que não me deixe desviar da minha fidelidade ao Senhor. Que eu permaneça fiel ao Senhor todos os dias da minha vida. E que você possa pedir em suas orações também: Deus, me ajude a manter a minha fidelidade a Ti em todos os momentos. Sejam pequenos detalhes, mas que nós possamos ser fiel ao Senhor em todos os momentos da nossa vida. É isso, gente. Muito obrigada pela companhia, um grande beijo, que Deus continue abençoando vocês, abençoando o lar e a família de vocês, tá? E obrigada pela companhia aqui no canal, tá? Grande beijo, até o nosso próximo vídeo e tchau!